Olá, galera bacana do YouTube, bom dia, meus amigãos e amiguinhos, meus colegas, meus companheiros, meus parceiros, amigos de todos os dias. É com o coração totalmente feliz por vocês que eu começo aqui, galera, a falar sobre esta lavadora Electrolux. Muito barulho na hora de centrifugar, se bate para lá, se bate para cá, e pode ver que tá até raspando em cima aqui, ficou azulado, né? Já peguei várias máquinas com esse problema, pessoal, desse modelo principalmente, e quero mostrar mais uma coisa para vocês. Olha aqui, ó, se batendo para todo lado, gente, para todo lado. E o que que a gente vai fazer? A gente vai ter que arrumar para poder mostrar para a galera que isso aqui não é um problema muito sério. Primeira coisa que eu vou dizer para vocês, se a sua lavadora se bate para todo lado assim, ó, tudo quanto é parede, não é o bicho de 7 cabeças nem o de 8 cabeças, mas é um bicho pequeno que a gente vai resolver, ajudar a galera, mostrar para os amigos, para as amigas, porque eu falo amigos e amigas porque tem muita mulher, muita jovem, muita moça, muita senhora que está consertando máquinas também, porque a mulherada está mandando muita mensagem para mim dizendo que elas preferem consertar a máquina do que mandar um técnico, porque às vezes não é tão bom assim chamar um técnico. Tem técnico muito legal, tem outros que não, e outros muito honestos e outros não. E hoje está de um jeito que se você não tem certeza quem é a pessoa, é melhor não chamar, não ter casa. Então fica ligado que nós vamos na dica perfeita hoje. Gente, vamos arrumar esta máquina aqui. Vou mostrar para vocês porque a sua máquina se bate para lá, se bate para cá. Ó, bate de todo lado, gente. Não tem lado que segura, não segura lado nenhum, tá? Não tem como mais resolver. Só levantando essa tampa móvel, fixa aqui, fixa e móvel tudo, né? Se parafusar, levantar a tampa e então trabalhar nessa máquina. Nós vamos usar essa máquina como cobaia. Ou uns 2, 3 dias, vamos mostrar tudo o que tem que fazer. Primeiro vamos nessa parte. E depois vamos fazer outro vídeo mostrando outra parte. Você vai aprender a montar, desmontar, consertar, trocar peça, saber qual peça, como trocar. E pelos sintomas entender e conhecer a máquina pelo barulho. Amigos, eu quero antes de mais nada, tá? Antes de continuar esse vídeo, eu quero pedir para vocês a sua ajuda, a sua força. E depois eu me comprometo a ajudar vocês de graça por um ano, porque é isso que eu estou prometendo, dar curso por um ano de graça, por quanto de pessoa que eu conseguir responder no WhatsApp. Porque muita gente manda e-mail, responde lá no YouTube, lá no vídeo, no comentário, também posso ajudar, galera. Mas se você tem mais urgência, então no WhatsApp é melhor, porque daí eu consigo logo ver e no mesmo dia responder. Agora, quando é lá nos comentários, às vezes eu demoro, porque é muita gente, pessoal. Muita gente, aí eu não consigo responder, fico desesperado. Mas se vocês me ajudarem mesmo, eu vou dar jeito de responder o máximo possível. E também vou deixar o WhatsApp na descrição do vídeo para vocês que são meus amigos de verdade. Só para os amigos de verdade, os inscritos no canal, eu quero pedir agora. Tá, para aí. Você também é meu amigo de verdade. Você mesmo que se queimou quando eu falei. Você é meu amigo, você é minha amiga, meu irmão, companheiro. É você que ora por mim todos os dias, todas as noites, porque eu oro por vocês todos. Eu oro muito a Deus pelos meus inscritos, porque eu quero eles vivos e com saúde. E já vou alertar, se cuide, porque tá vindo mais doenças da pandemia aí, tá? Tá vindo umas coisa complicada aí, tá, pessoal? Então, tome cuidado. Cuidado, use máscara e use álcool gel e se cuide. Não se envolva aí no meio de muita gente. Fique esperto, porque depois que pegou a doença não adianta chorar. Eu tenho gente da minha família que pegou, não tinha, tá, pessoal? Agora já tem gente da minha família que pegou, ficou com sequela, sofrendo muito. Minha irmã tá sofrendo muito, tá, pessoal? Já faz tempo que sarou, mas as sequelas não saem. Muita dor no pulmão, dores no peito, sente o coração se mexer, bater forte, disparar e sofre. Então tá, então se cuida. Galera, ó, agora eu já vou mexer na máquina, mas antes eu vou fazer um intervalinho. Esse intervalinho não é para usar o vídeo não, esse intervalinho é falar com vocês, mostrando a cara para vocês. E eu vou falar bem sério. Tô chegando aí. Meus amigos, bom dia. Gente, hoje é quinta-feira. Sexta é amanhã, dia 24 de dezembro de 2021. Depois de amanhã, sábado, 25 de dezembro de 2021, Natal.
Feliz Natal aos meus inscritos, meus seguidores dos meus canais. Que nosso Senhor Jesus Cristo ilumine, abençoe sua casa, você, sua família. Gente, isso aqui dói de novo. Dói por quê? Porque eu não consigo ir até vocês dar um abraço pessoalmente. Como eu queria, gente, ir até meus inscritos do meu canal, chegar com a minha velha Kombi aqui, ano 87, a Kombi Dorinha que eu viajo, ir até você e dar um abraço forte. Mas eu queria dar um abraço forte mesmo, de doer, sabe? Aquele abraço de doer. Não é aquele abraço falso do jacaré, do tamanduá, né? Que abraça por frente e mete as mãos por trás, não. Um abraço de verdade, meu irmão, minha irmã, meu amigo, minha amiga, meu jovem, meu velho. Você que está lá do outro lado do país. Você que está lá nos Estados Unidos, lá em Luanda, lá na Flórida, meus amigos americanos, lá que eu tenho muitos amigos lá nos Estados Unidos. Através desse abençoado YouTube, o mundo todo sabe que o meu carinho é muito grande pelos meus amigos americanos e de outros países. Meus amigos africanos, meus amigos lá da África, lá da Guiné, Nova Guiné, lá de Moçambique e outros, lá, Luanda e muitos outros. Meus amigos uruguai, paraguaio, bolivianos, colombianos, venezuelanos, argentinos, brasileiros. Meus amigos do Equador, meus amigos de Portugal, meus amigos de qualquer e outros países do mundo, meu forte abraço, meu carinho, meu amor por vocês. Obrigado. 2021 está encerrando, graças a Deus estamos vivos. Nós superamos a pandemia. Sabemos que muitas famílias perderam alguém. Meus sentimentos, meu coração a vocês. E vamos orar e vamos pedir a Jesus Cristo, a Deus, Jeová Jiré, ou na sua religião fala diferente, Yehoshua. Não importa sua religião, não importa sua natureza, sua naturalidade, sua descendência, não importa nada. Importa que estamos vivos para a glória de Deus e vamos lutar por mais um ano que vem aí. Espero que 2022 venha cheio de paz, felicidade. Que esse ano novo seja para você felicidade. Natal, ano novo e o ano inteiro. Prosperidade, muitas bênçãos. Meu amigo, todos nós temos que carregar nossa cruz. Estou tentando carregar a minha. Está pesadinha, mas vocês vão me ajudar. Meu desejo é chegar mais perto de vocês. Eu nunca vou conseguir isso se vocês não se inscreverem nos meus canais para me dar uma força. Então se inscreva, vai lá. Tem um canal que tem o nome de Canal Cursos Grátis, se inscreva. Agora tem um outro canal que você, quando entrar no YouTube, vai ver esse detector verde no perfil. E o nome do canal é Artes Detector Máquinas. Se inscreva lá, por favor. Se inscreva no canal Artes Detector Máquinas. Assim está me ajudando. E se inscreva no canal da Kombi Dorinha. A Kombi ano 87 que está tentando percorrer o Brasil. Mas precisa que você se inscreva. O nome desse canal aqui da Dorinha é Minha Casa é a Estrada. Faz de conta que você não tem casa. Se você não tivesse casa, tem que você morar na estrada. Minha Casa é a Estrada. É assim o nome dele. Kombi Dorinha, vai ver essa combinha velha aqui. Se inscreva lá, compartilhe, amigos. Amigos, eu já era para ter parado de estar gravando, mas eu preciso dizer para vocês que daqui 2 dias é Natal. E nesse Natal eu quero gravar pelo menos um vídeo junto com minha família, que está alguns aqui e outros muito longe. Mas o mais importante está aqui com nós, a minha mãe, que tem 75 anos de idade, já não está inteira porque amputou uma perna.
mas para mim ela está inteira no coração. Cuida bem dos seus velhinhos aí, sua mãezinha, seu paizinho, se você tem, abraça e ama. Se já foi, se o Senhor já levou, aí não tem jeito. Aí a única coisa é esperar no Senhor e desejar que Deus faça o melhor por nossos velhos. Galera, um abraço forte, carinhoso e um pedido de amigo. Se inscreva nos meus canais. Canal Artes Detector Máquinas, que é o que vai aparecer esse negócio aqui, esse aparelho detector de metais. Só que tem uma promoção aí. Vocês se inscrevem no canal Artes Detector Máquinas, entra no meu WhatsApp que está na descrição do vídeo e diz para mim, quero participar do sorteio, quero ganhar um detector. Você vai ganhar um detector, eu vou sortear muitas varetas iônicas. Também vou sortear muitas varetas iônicas, gente. Das especiais para pedras preciosas e diamante e também das varetas normais, né? Que tem que colocar amostra para detectar qualquer objeto. Gente, mais uma coisa que eu vou dizer para vocês antes desse Natal. Isso aqui funciona, sabia? Não é mentira. Eu sei que vocês não cansados de mentira, de engano. Isso aqui funciona. Se tiver dúvida, você manda uma pessoa que não sabe que você enterrou um objeto de metal, manda ela procurar e você fica só olhando. Ensina ela como pegar, como andar, como caminhar perfeitinho, né? Fica observando, vê se elas vão cruzar em cima ou não. Vai funcionar tudinho. Você vai ver que é verdade. Eu também achava que funcionava. É uma coisa que eu duvidava muito, mas funciona. A vareta iônica funciona. E daí tem essas aqui que é especial, pessoal. Tem um segredo aqui que não vou revelar isso aqui por 100 anos. Mas um dia eu vou revelar, quem sabe. Que Deus só sabe, né? Essa aqui é um segredo especial para águas marinhas, ametista, diamante e outras pedras preciosas. Qualquer pedra. Só que eu digo para vocês uma coisa, não se enganem. Que essas varetas também conseguem achar água. Às vezes a pessoa pensa que achou ouro e é água, tá pessoal? Ela acha água também. Só que dependendo da região, você vai ser o cara esperto. Coloca a amostra coloca a amostra aqui dentro, tá? Você coloca uma amostrinha, um pedacinho de ouro, de pedra, alguma coisa que você queira achar. Você coloca um pedacinho aqui dentro e você pode ir tranquilo e fazer sua busca, tá? Vou sortear assim que o canal Artes Detector Máquinas, que é esse canal aqui, completar 1000 inscritos, já vou sortear o primeiro par de vareta iônica, tá? E já na sequência, em 90 dias, vou sortear um desse aqui, um Black Ray, certo? E daí quero fazer sorteio cada 30 dias, pelo menos de varetas iônicas, tá? Só que eu preciso que vocês se inscrevam, porque essas varetas custam caro. Então eu preciso que vocês se inscrevam nos meus canais. Então se vocês querem mesmo me ajudar, se inscreva já nos canais que vocês acham. Daí vocês me mandam um WhatsApp, uma mensagem no WhatsApp dizendo, amigo, já me inscrevi no canal tal, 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 tal. São 5 canais que eu tenho. Só que eu preciso que vocês se inscrevam. Não adianta 10 canais se não paga nada, né? Porque eu tenho só 2 canais que já me pagam um pouco, mas é pouco por enquanto. Preciso que vocês se inscrevam no canal Tudo de Rose, no canal Artes Detector Máquinas e no canal Minha Casa é a Estrada. Falta vocês se inscrever em 3 canais. Claro que todos os meus canais, se inscrever, vai melhorar a minha situação. Eu vou poder visitar vocês, sortear mais presente, né? E o mais bom de tudo, que se vocês se inscreverem mesmo, a galera pegar pesado e se inscrever, não vai pagar nem o frete, vou mandar de graça na sua casa. A hora de você ganhar o par de vareta iônica, vou mandar de graça na sua casa. Tá entendendo aí, pessoal? Esse canal tem amor, tem interesse, quero fazer, quero melhorar a minha vida, mas também a sua. Quanta gente já sonhou em ter um Black Ray e nunca pôde comprar? E às vezes tem dúvida, pensar que presta e não presta. Então daí ele vai ganhar de presente, não vai sair caro, ele vai saber se presta ou não presta sem gastar dinheiro. Mas como garanto, é bom, funciona mesmo. E as varetas iônicas também. Tem muita gente que me manda mensagem, eu vou comprar um par, se der certo no mês que vem, se eu conseguir dinheiro para metade do ano, se eu conseguir dinheiro daqui 2 meses, eu vou comprar. Agora você se inscreve em todos os meus canais e ganha de graça. Tá bom, pessoal? Não vou explorar ninguém, não. Eu só preciso que vocês se inscrevam nos meus canais. Canal Artes Máquinas, canal Artes Detector Máquinas, canal Cursos Grátis e canal Tudo de Rose e canal Minha Casa é a Estrada, que é o da Kombi aqui. Minha Casa é a Estrada é o principal. E o outro principal é esse aqui, Artes Detector Máquinas.
Quando entrar no canal lá, já vai ver no perfil. Beleza? Se inscreve lá, eu te ajudo e me ajuda. E outra, eu vou ensinar de graça agora os meus cursos. Não vou mais cobrar nada de ninguém. Né? Porque o pessoal não consiga pagar o curso. É muito difícil pagar a distância, né? Muita gente não tem também meios para pagar. Então eu vou ensinar de graça, eu vou te ensinar no WhatsApp. Você manda dizendo o problema da sua máquina, o que é, o que não é, o que faz, o que não faz, eu te ajudo. E você só se inscreve nos meus canais, só isso você me ajuda. E compartilha os meus vídeos com a galera, né? Diz que tem um cara aí que ensina de graça, não cobra curso. Eu. Artes Detector Máquinas. Vamos lá? Vamos para a máquina de novo? Mais um pouquinho. Se vocês querem conhecer a Combidorinha e saber em qual canal se inscrever e não errar, quer saber se esse é o canal da Combidorinha, então olhe ela. Vocês vão reconhecer essa combinha. Olhe bem. Ah, não tem como estranhar. Tá aqui. Minha casa é a estrada e o nome dela é Dorinha. Pesquisa lá no YouTube, Minha Casa é a Estrada, e vai achar. Olha a carroceria dela, a gabinona dela aí, ó. Como é que eu falo? A escada, né? A escada, a placa, tudo certinho. Então vocês não vão se enganar. Antes a placa não era verde, tá? Não vai estranhar. Antes também não era verde aqui, ó. Certo, pessoal? Estou fazendo uma pintura diferente aqui. Mas vocês vão conhecer a Combidorinha até pelo pneu aqui, né? No começo também não tinha o pneu na frente, na primeira viagem, né? Na segunda já teve, tudo mudou, né? Então vou mostrar mais um pouquinho aqui para vocês conhecerem a Dorinha. Daí vocês se inscrevem lá no canal Minha Casa é a Estrada, já vai estar me ajudando. Assim que você se inscreveu, eu já sei que você se inscreveu. Daí você manda no WhatsApp aí a confirmação dos canais que você se inscreveu e eu te ensino, te dou os cursos de graça aí. Beleza? Um ajuda o outro. Vamos lá? O YouTube é uma bênção na nossa vida. Vamos se ajudar. Agora eu volto para a máquina aqui, pessoal. Vamos começar a resolver o problema de por que a máquina se bate para os lados. É isso que a gente falou no começo do vídeo, olha aqui, ó. Ó. Tá? A gente vai fazer essa máquina de cobaia. Vamos desmanchar tudo ela para arrumar ela todinha para vocês aprenderem a consertar essas máquinas, beleza? Primeira coisa, vamos tirar esse parafuso aqui, ó. Tem uma cabrinha traseira dela aqui para nós poder levantar. Mais um parafusinho aqui do lado, ó. Então, pessoal, vamos à luta. Vou mostrar para vocês por que a máquina se bate desse jeito aí. Ó, gente, quando tiver que levantar aqui, solta essa mangueira de nível, essa já tá solta, né? Mas muitas vezes ela tem uns pininhos aqui atrás, ó, que segura. Daí você aperta esse pininho aqui com o alicate, daí o chicote sobra ali para dentro, ó. Nesse aqui eu vou ter que soltar aqui, ó. Eu vou conseguir com a mão mesmo. Se não conseguir, vai conseguir. Aí, ó. Agora consegue levar para lá. Agora eu vou mostrar um lado principalmente, os outros fica mais fácil. Vou mostrar para vocês por que a máquina se bate desse jeito. Galera, vou até pegar na mão o celular aqui um pouquinho. Olha aqui, galera, por que a máquina se bate. Dá uma olhada aqui, ó. Isso aqui acontece muito na nossa região, porque é litoral. As molas enferrujam, ó. Enferruja a mola e quebra tudo, gente. Enjoadinho, geralmente eu tiro com a mão, né? Ó, tiro com a unha isso aqui, ó. Você pode usar uma chapinha, um alicatinho, uma coisa. Ó, tá tudo podre a mola. Litoral tem areia, tem maresia, olha aqui, ó. As molas enferrujam tudo. Aí você tem que fazer o quê? Colocar outra mola, ó, esse pedaço aí, ó. Pegar outras molas e colocar aqui, gente, ó. Tirar daqui, ó. Tira esse pedaço aqui e coloca outra aqui, ó. Isso aqui é fácil, já vou mostrar como tirar. Olha aqui, galera, você tem que colocar esse tipo de molas aqui, ó. Elas eram assim antes. Ela vai ali, ó. Tá? Você coloca aqui, ó. Coloca ela de ladinho e vai apertando ela. Ela vai se encaixar ali, ó. Tá? Certo? Olha lá. Tem que ser assim. Olha como é que ela ficou aqui, ó. Apodreceu por causa da maresia demais, né?
beira de mar, é assim que fica, apodrece tudo. Então agora eu vou só mostrar para vocês como tirar uma e depois na sequência eu mostro no próximo vídeo. Olha aqui galera, você coloca a mão por aqui, ó, ela sobe para cima, você bate em cima, se aguentar bater com a mão, bate com a mão, se não conseguir bater com a mão, bate com alguma ferramenta. Olha aqui, ó, agora baixa, tá? Tirei isso aqui, né? Agora baixou, agora você quando abaixa, você tem que olhar aqui, essa mola aqui não presta, mas você pode puxar ela, ó, puxa ela sai, já tá bem podre. Sai puxando, ela vai desenrolando, ó, aqui, ó. Isso aqui já era, tá? Desenrola ela, porque ela é ruim de tirar, né? Desenrolando sai, ó. Isso aqui é podre, não presta mais. Agora, antes de colocar a peça no lugar aqui, no buraco, você faz assim, ó. Você pega a mola, a ponta da mola aqui, ó, tá? Passa no ferrinho e daí passa no plástico. Se botar só no ferrinho aqui, vai arrebentar. Tem que fazer ela entrar naquele plástico ali, ó. É durinha, tá, pessoal? É meio enjoadinha, mas ela vai. Você força um pouquinho. Se você não conseguir com a mão, porque ela é meia dura, então você tenta usar uma chave, tá? Mas se você quiser com a mão, você consegue até com a unha, mas levando uma voltinha por vez. Não tenta levar as duas, porque ela não vai levar todas no caso, né? Não vai ir. Então força uma primeiro, ó. Aqui, ó. Tá? Ó, passei. Passou uma, daí as outras passam, tá, pessoal? Ó, passou uma voltinha. Aqui, ó. Tá? Não vou colocar toda ela, porque eu vou desmanchar a máquina, vou fazer essa máquina de cobaia agora, para mostrar um monte de coisa para vocês. Então, vou fazer o seguinte, ó. Já colocada, tá? Está vendo aí? Ou não? Tá, né? Tá. Já colocada a molinha, certo? Aí você levanta aqui, ó, e passa no furinho de volta aqui, ó. Ó, coloca um buraquinho aqui e coloca essa peça aqui daí, que é a carambola. Carambola se coloca assim, ó. Vai ficar bem no cantinho do vídeo, né? Mas dá pra ver, né? Coloca ela. Quando ela entrar, você roda para um lado. Vira ela, ó. E solta. Tá travado. Então esse lado a máquina vai segurar. É que aqui tá numa caída, né? Daí coloca as quatro, pronto, perfeito. Beleza? Então como resolver quando a máquina está se batendo nas laterais? Já sabe. Muito obrigado. Então compartilhe e se inscreva nos canais que eu pedi. Um abraço, muito obrigado. Se precisar de alguma coisa, chama no WhatsApp que eu ensino vocês, tá ok? Tchau.